frente está o mar. Não tem como atravessar. Ah, Moisés, estamos perdidos. Estamos perdidos. Ei, Moisés. Saímos do Egito. Não tem mais. Estai quietos e veja o livramento de Deus. Ele pelejará por vós e vos calareis. Porque clamas a mim, Moisés? Diga ao povo que marche. Levanta a vara, estende a mão sobre o mar e fende-o. Eis que endurecerei, Moisés, o coração dos egípcios. Serei glorificado e Faraó nos seus carros e nos seus cavaleiros. O anjo de Deus e a coluna de fogo atrás de Israel, escuridão para o inimigo, mas para o povo de Deus a nuvem clareava, mas se abriu em duas partes e o povo toca nas águas, obedecendo a Deus, e o mar se fechou. É Deus quem dá o livramento, é Deus quem abre o mar e fecha. E quando Ele está no controle, nunca perde uma batalha, nunca perde uma guerra. Se Ele falou, você não vai perder. Obedecendo a Deus, e o mar se fechou. É Deus quem dá o livro.